acha um Deus, vai pagar os crimes que cometeu. E agora que o Eren morreu, o único capaz de prender o Kira sou eu. Oh yeah. Não pode ser verdade o que estou ouvindo. Eu não acredito, ele não podia ter morrido. Deixou um monstro a soltar pessoas, estão em perigo. E quem disse que eu ligo se eu não for o escolhido? Minha mente é fora de série, faço o que ninguém consegue, mas ainda não me prefere pra substituir o Ed. Uma equipe é o que eles querem, mas quando vão perceber, reais não somos iguais, porque eu não sou covarde igual você. Desde assassino, cortando um livro, eu não preciso, tudo sozinho. Esse caso eu vou desvendar. Sou uma